Você despertou com o hálito pesado do vento quente que carregava um cheiro raso de lama seca e peixe podre. O mundo ao seu redor estava tingido de tons esmaecidos, como se a luz filtrada pelo denso céu nublado tivesse emagrecido as cores, reduzindo tudo a cinzas opacas e sombras pálidas. Sentiu a grama úmida, fria e áspera roçando sua pele, enquanto se arrastava lentamente para fora do abrigo improvisado, os músculos já pesando sob o cansaço que o corpo insistia em carregar. Um silêncio opressor envolvia o delta, quebrado apenas pelo zumbido constante e insistente dos mosquitos, cuja presença parecia amplificar a sensação de vulnerabilidade. Um lembrete sutil e incansável de que cada movimento seu atraía olhos invisíveis, atentos e calculistas. O calor era um peso surdo, uma brasa que pareceu abrir caminho sob sua pele, mas não era a ardência que mais o incomodava. Era o rio adiante, lento e traiçoeiro, cujas águas barrentas escondiam sombras imóveis, se movendo sem pressa, como se contemplassem cada passo seu sem pressa nenhuma, esperando o momento exato para agir. Enquanto preparava o fogo, encaixando pedaços de madeira úmida que liberavam vapores amadeirados e silenciosos, sentiu a atmosfera se encher de uma expectativa gélida, a mesma que margeava as histórias sussurradas, aquelas que falavam dos crocodilos que reinavam no território e dos perigos silenciosos que rondavam, invisíveis e inevitáveis ao seu redor. Você se arriscou a buscar comida, afundando os pés no solo macio e traiçoeiro, onde raízes encharcadas ameaçavam prender suas passadas cansadas. Cada folha, cada toque nos galhos baixos era uma dança meticulosa contra o risco. Sentia o frio da lama contra a pele, o cheiro doce e rançoso que emanava da vegetação densa, tudo pulsando com um ritmo lento e implacável. A rotina se repetia em ondas, como um mantra silencioso, onde cada exame da vegetação quase lhe concedia uma calada esperança, um breve lampejo de normalidade. Mesmo quando o medo sussurrava no fundo da mente, sutil e constante. Surpreendentemente, a monotonia do delta trazia um estranho conforto, contrastando com a urgência da vida moderna que parecia um turbilhão distante que nunca mais tocaria sua pele úmida e cansada. Ao entardecer, enquanto a luz diminuía numa paleta de laranja e cinza, sentiu algo mudar no ar. O zumbido habitual dos mosquitos parecia mudo, como se o delta tivesse prendido a respiração. O silêncio crescia, pesado, preenchido por uma tensão quase tátil que mexia nos pelos da sua nuca. O cheiro de peixe podre parecia mais forte, mais próximo, e o reflexo tênue nas águas turvas revelou mais do que sombras. Você percebeu, talvez tarde demais, que não estava apenas sendo observado. Estava sendo estudado, medido, alvo de algo que aguardava no limiar da sua atenção, paciente. O coração falhou num compasso que durou segundos, um espaço suspenso entre o mundo conhecido e algo que estava por vir. Ei, antes que Morfeu te pegue de vez, dá uma conferida rápida se você continua inscrito. Para alguns, o botão sumiu, e eu não quero que você perca as próximas histórias para dormir. Aproveita e deixa um like macio como um travesseiro. Me conta nos comentários de onde você nos ouve e que horas são aí. Sua interação mantém esse cantinho de calma vivo. Valeu por fazer parte. Você sente o calor ainda pulsando sob a pele, lento, sufocante, enquanto a penumbra do entardecer
se estende preguiçosa sobre o delta silencioso. A bruma começa a se adensar, florescendo entre as árvores retorcidas, como dedos finos que tentam tocar sua pele, seus lábios, sua respiração. O vento, antes carregado apenas de odores imóveis de lama, agora traz consigo um sussurro áspero, um aviso disfarçado na melodia dos galhos rangendo. Você sabe que o rio ali, obscuro e imóvel, observa cada som, cada movimento seu. É um observador paciente que não esquece, movendo-se com a cautela de quem teme despertar um sono profundo e implacável. Seus pés se cravam na massa viscosa da lama, que tenta segurar você, como se fosse parte do próprio chão. Cada passo é um estudo de peso e equilíbrio. O chão cede por instantes antes de garantir sua sustentação incerta. Seus dedos sentem a textura pegajosa das raízes jogadas sobre a superfície, como velhos tentáculos de uma criatura adormecida. Respirar fundo é impossível sem trazer à tona as notas inconfundíveis de peixe morto, misturadas à fuligem quase seca que sobe das folhas dispersas. Este meio-mundo parece sussurrar a mesma história. Cuidado! Você tenta manter a respiração contida, quase um sussurro inaudível ao redor do ar espesso. As sombras se alongam e você percebe a dança sutil das árvores, projetando suas silhuetas pálidas contra o céu cinzento, que ora se mostra em manchas, ora desaparece em brumas afiadas. Lentamente, as mãos movem-se para ajustar alguns galhos quebrados. Eles servem para erguer um abrigo ainda mais frágil contra o que quer que espreite daqui para frente. Você toca a madeira, úmida, sentindo o frio que corrói pela penumbra, como se a própria noite tivesse desenhado um fio invisível e áspero em cada fibra. O contato traz uma tênue segurança, ainda que os olhos saibam que ali, sob a superfície calma, algo vagueia sem apressar os seus movimentos. Enquanto a chama do fogo se espalha em pequenos estalos, você sente um leve alívio no peito, como se o calor conseguisse afastar apenas um pouco o desconforto que penetra pela pele. O cheiro da fumaça mistura-se com o ar pesado, carregando um aroma quase familiar que lembra lenha úmida queimando. Por sobre o fogo, pequenas gotas de orvalho começam a se formar nas folhas próximas, cintilando como minúsculas joias perdidas no nada. Você observa essas gotas por longos momentos, sentindo a lentidão como uma dança que demora a terminar. A calmaria do espaço contrasta com a tensão contida na sensação constante de que não está sozinho, mesmo que ainda não possa ver nenhuma presença além das sombras difusas. Seus dedos procuram algo para comer entre as raízes e folhas caídas, um gesto repetitivo e paciente. Você colhe uma fruta pequena, quase esquecida, com a casca enrugada que solta um aroma ácido e terroso. O solo molhado parece quase puxar a fruta para dentro de si, como se pudesse devorar qualquer coisa que ousasse perturbar sua superfície inerte. Você leva a fruta até a boca, sentindo a pele esfarelar e o sabor amargo que quase dissipa o cansaço momentaneamente. Cada mordida é medida, lenta, como se o tempo fosse uma moeda rara, a ser administrada com sabedoria. O delta parece respirar com você, acompanhando seus movimentos com o silêncio que pesa. O zumbido dos mosquitos retornou,
mas agora com uma letargia distinta, menos frenético, como se estivessem igualmente cansados de esperar. Você se virou para o rio, observando a espessa camada de lama se desfazendo em ondas minúsculas, enquanto a correnteza, quase imperceptível, se esgueira abaixo da superfície. O brilho tênue refletido na água é o último traço visível de um dia que se esvai lentamente. Pouco a pouco, o frio da noite vai tomando conta do ar, rondando seus dedos, os seus pulsos, a linha da sua nuca, onde o cabelo se agita com o menor toque do vento. Você ajusta o abrigo, tirando do bolso um pedaço de pano úmido e esfregando-o lentamente no rosto, sentindo a textura áspera, como se fosse uma âncora tênue para esta realidade suspensa. O pano libera um cheiro leve de algodão molhado, misturado ao sal suave do suor acumulado. Os olhos piscam contra a penumbra crescente, tentando captar qualquer oscilação na paisagem que pareça fora do lugar. A expectativa volta a subir, lenta e cortante, pois a noite tem seus próprios segredos e o delta não abre mão deles facilmente. Com passos medidos, você se afasta do fogo e se embrenha na vegetação rasteira. O cheiro de terra molhada se intensificando conforme a escuridão molda a floresta ao redor. O vento voltou a sussurrar leves frases inaudíveis entre as folhas, e seu coração, apesar do ritmo cadenciado, responde com atenção. Não há pressa, apenas a constante vigilância de quem sabe que o número de movimentos é limitado e que cada som se propaga em ecos invisíveis, em um instante suspenso entre o escuro e o silêncio. Seus olhos capturam algo alongado sob a superfície do rio. Uma linha escura que treme, cruelmente imóvel. Você se vira devagar, o corpo tenso, a pele ereta sob a ameaça de ser o próximo som, quebrando o equilíbrio tênue daquele lugar. No horizonte das sombras, uma silhueta se projeta mais longa que a própria escuridão, e por um instante, o rio parece lhe sussurrar que a espera está chegando ao fim. Você sente o peso do silêncio comprimindo o ar ao seu redor, o frio da noite se insinuando como um dedo escorregadio, tentando encontrar frestas sob a pele. A sombra que se moveu pouco antes no rio ainda palpita na sua memória, um aviso silencioso que ressoa em cada músculo tenso do seu corpo. Seu olhar percorre a superfície irregular da água, buscando entender o que permanece quase imóvel sob a penumbra. Uma linha escura que hesita, vibrante, quase palpável. A lama ao seu redor faz um som abafado a cada passo medido, enquanto suas mãos ajustam o abrigo com a delicadeza de um artesão consciente do perigo invisível. Cada galho colocado, cada folha sobreposta, torna-se parte de um ritual silencioso que parece conjurar proteção contra o que você não vê. Você sente o frio úmido da madeira, o sutil ranger das fibras sob pressão, como se o delta sussurrasse histórias antigas nas rachaduras da casca das árvores. Um zumbido fraco retorna ao seu redor, distante e moroso, como a respiração de um animal exausto. Você inspira profundamente, sentindo na boca o gosto metálico da umidade quente, misturado ao amargo do esforço que seu corpo já não quer mais fazer. As sombras das árvores se projetam agora como dedos longos e curvados, escorrendo lentamente por entre os troncos e folhas secas, criando um palco onde cada movimento seu é um ato delicado, quase sagrado. Avançar pela vegetação rasteira é uma dança lenta e cuidadosa. Suas mãos tocam as folhas molhadas, que vibram com a presença de insetos invisíveis,
enquanto seus pés pesam na lama líquida, que morde suas solas com uma força sutil e constante. Você sente o cheiro penetrante da terra úmida, intenso e terroso, misturado com o odor súbito e inesperado de ozônio, despertando um alerta silencioso na sua pele, que se arrepia contra o calor que ainda pulsa sob ela. Você encontra um pequeno caminho aberto entre os arbustos, marcado por folhas amassadas e galhos quebrados. O espaço é estreito, quase riscando o limite entre o visível e o oculto, e seus olhos se esforçam para captar qualquer sombra que não pertença às árvores. A cada movimento mais rápido, o som da respiração pesada parece traí-lo, mas você prende o ar e se embrenha no caminho sem hesitar. A lama quente toma seus tornozelos, escorrendo entre os dedos dos pés, como se tentasse prender você ali, numa armadilha silenciosa. O ar se torna mais frio, carregado de um cheiro forte que mistura o doce do mel de alguma flor distante com um sabor amargo de folhas queimadas. Você percebe o surgimento de um silêncio mais profundo, um vazio imediato que parece sugar todo o som ao seu redor. O delta parece ter expirado, mantendo-se imóvel em alta tensão, como o prelúdio de algo que vai quebrar a calma estabelecida até então. Você para, seu corpo tenso como um arco prestes a disparar, a cabeça girando lentamente para captar cada detalhe do ambiente. As árvores aqui são mais altas, suas copas fechadas formando um teto apertado que bloqueia a penumbra do céu. Nesse espaço, a luz do crepúsculo se reduz a um sussurro difuso, meticulosamente guiado pelas folhagens, espalhando nuances esmaecidas de cinza e azul acinzentado. O som de algo se movendo na água perto do seu lado corta a quietude como um leve estalo de gelo quebrando. Seus olhos seguem a corrente mínima do rio, vislumbrando o reflexo distorcido da lua que começa a nascer tímida no céu nublado. O brilho prateado dança em pequenas oscilações, desafiando sua percepção, enquanto a linha escura que viu antes parece se esvair num movimento lento, quase preguiçoso, para dentro das sombras. Da margem, você respira com cuidado, sentindo os pelos do braço eriçados enquanto o sutil cheiro de peixe podre retorna para preencher as narinas como um aviso. Algo está perto, mais perto do que jamais pensou. Seu corpo instintivamente se afasta da margem, os passos vagarosos descendo para um balé silencioso entre raízes e pedras escondidas, calculando cuidadosamente cada movimento para não perturbar o equilíbrio delicado do ambiente. Enquanto você move um galho caído, a textura da madeira úmida e áspera vibra sob seus dedos, como se pudesse escutar a memória daquele pedaço de floresta. A umidade lhe escorre da testa, misturando o suor à lama que escorre pelas suas têmporas. Você pisca lentamente contra o frio que começa a dominar o delta, deixando que a calma momentânea se instale como um cobertor fino sobre a tensão que insiste em se manter nos cantos da sua mente. O fogo meio apagado emite um resíduo fraco de fumaça que se mistura ao ar denso, carregando um cheiro aveludado de madeira molhada queimando. Você se aproxima, sentindo o calor fraco acariciar a pele cansada, uma pequena luz na persistente escuridão que o cerca. O chiar distante dos insetos se mistura à batida serena do seu coração, ambos marcando o tempo do delta, lento e implacável. Você retorna para o abrigo,
o pano úmido firmemente apertado nas mãos e lembra do longo caminho que o trouxe até aqui. O delta não promete segurança nem respostas, apenas um espaço onde o silêncio pode ser mortal e o invisível eterno. O ar parece vibrar com uma presença que você ainda não vê, esperando paciente pelo momento certo. Então, algo toca sua pele, um sopro frio que não vem do vento, uma sensação tão breve quanto instigante que faz você virar, estendendo a mão no escuro, mas não há nada, só a escuridão rodeando você, mais densa e mais próxima do que nunca. E assim, o delta solta um sussurro quase inaudível, como se prometesse que sua espera está prestes a terminar. Você se mexe devagar, quase em câmera lenta, os dedos tocando a superfície fria do abrigo que ergueu com tanto cuidado. A madeira está úmida, como se cada galho carregasse consigo a memória secreta das chuvas passadas, e o cheiro de terra molhada se mistura ao doce sutil das folhas que apodrecem lentamente sob seus pés. O delta parece respirar ao seu redor, um suspiro longo, quase inaudível, escorrendo pela vegetação densa que envolve seu corpo. Seus olhos, ainda acostumando-se à penumbra crescente, capturam a movimentação minúscula das sombras, que não se deixam definir, escorregando como ondas lentas numa lagoa escura. Você sente o peso do ar úmido, que se mistura ao calor cansado preso sob sua pele. Em cada passo, a lama se fecha devagar atrás de você, sugando seus pés como se quisesse retê-lo naquela prisão invisível. O cheiro espesso do peixe morto cresce à sua volta, agora ampliado pelo silêncio quase absoluto que cai sobre o espaço. A melodia sussurrante do vento, antes uma companhia distante, desapareceu, deixando um vazio estranho, uma ausência que parece mais pesada que qualquer som. Com movimentos lentos, você se afasta do abrigo e avança pela borda do rio. Cada toque na vegetação é uma tentativa cuidadosa de não quebrar o frágil equilíbrio da floresta antiga. Suas mãos sentem o relevo das folhas úmidas, os galhos rangendo como ossos velhos sob a pele, e o frescor do orvalho recém-formado. A lama fria e pegajosa introduz-se insistentemente entre seus dedos, agarrando-se à sua pele enquanto você se inclina para olhar mais atentamente a superfície turva da água. Ali onde o reflexo titubeia, a linha escura que viu antes parece ainda mais ameaçadora, imóvel e paciente. Você respira fundo, prendendo o ar por um momento, o peito se expandindo lentamente, quase em reverência à quietude que pesa ao seu redor. Um zumbido fraco e distante retorna, modulando-se como o ritmo arrastado de um coração cansado, e os mosquitos tornam a povoar o ar, enviados silenciosos de um mundo que não poupa presença, apenas observação. Seu corpo se move com extrema cautela, cada músculo tenso e envolvido na dança imóvel do perigo invisível. Você escuta a textura do chão sob seus pés, raízes que se entrelaçam como dedos curiosos, o leve estalo de galhos se partindo ao longe e o murmúrio sutil da água se rompendo contra troncos adormecidos. A luz diminuída dobra as formas, convertendo o familiar em algo estrangeiro. Uma pintura borrada que parece pulsar à sua espera. Você ajusta seu abrigo com mãos experientes, tateando os veios irregulares da madeira, sentindo o fio úmido que parece querer puxar cada parte sua para a terra.
O fogo, agora quase só uma sombra trêmula, emite um cheiro que mistura lenha molhada com fumaça adormecida. Uma presença tênue que se apoia no escuro, portadora de alguma segurança instável. Você aperta o pano úmido contra a testa. Um gesto pequeno, mas que carrega uma sensação fugaz de ancoragem. Como se aquelas fibras molhadas fossem um lembrete da sua própria existência em um lugar em que tudo conspira para apagá-la. O frio da noite começa a deslizar pelas costelas, rastejando pela base do pescoço, fazendo os pelos eriçarem-se numa súbita consciência do próximo estado do delta. A fumaça morna que se eleva do fogo se mistura ao ar úmido, e o brilho vagaroso da lua, encoberto por nuvens errantes, cria manchas opacas sob o rio silencioso. A linha escura que aceitou como presença invisível permanece imóvel, mas você sente que ela está se aproximando, como um pensamento que recua lentamente antes de emergir na consciência. A brisa que toca seu rosto traz um aroma estranho, diferente do constante odor podre que permeia tudo. É um cheiro, reminiscente de folhas queimadas, cruzado com leve toque doce, quase imperceptível, que parece carregar uma promessa infantil. Um sussurro de luz alheio à escuridão. Você vira a cabeça lentamente, tentando captar a origem daquele odor. Mas o delta mantém seu silêncio, todo tecido em sombras e mistérios. Como se convocado por um chamado silencioso, seus passos seguem, lentos, calculados, como se cada movimento pudesse dissolver a tênue linha que separa você do invisível. A lama se adere aos seus tornozelos, fria, persistente, enquanto suas mãos se arrastam pelo chão, buscando o equilíbrio certo para continuar. O ar perto do rio se torna mais pesado, o cheiro de ozônio disperso envolvendo seus sentidos e despertando uma inquietação quase dormida. Você sente a pele arrepiar, não só pelo frio, mas pela antecipação de algo que está para romper o delicado tapete de silêncio. Subitamente, um sussurro diferente atravessa o ar, uma vibração baixa, quase imperceptível, um som que parece vir do fundo da água, onde a linha escura se oculta. Seus olhos se fixam naquele ponto, a expiração suavemente controlada, tentando não traí-lo. O brilho tênue da lua oscila nas ondas preguiçosas da margem, espalhando manchas como beijos de prata sobre o escuro. Você percebe algo deslizar sob a superfície, um movimento lento e calculado, quase imperceptível, que parece emanar da própria essência do rio. Sem aviso, o delta parece prender a respiração junto com você, o coração pulsando num compasso que ecoa no silêncio. Seus olhos capturam um brilho reflexo, uma luz pequena e aguda no fundo das águas turvas, como se uma presença tivesse acendido um farol quieto sob a superfície. E, então, exatamente quando você vira o rosto para olhar em volta, uma sombra mais longa se projeta contra o céu encoberto, tão quieta, tão imóvel, que parece exigir que o delta segure a sua vida em suspenso. O frio que então desliza pelo seu corpo não é somente a noite se instalando, mas uma descoberta inescapável. Algo além da espera chegou. Você sente o chão tremer sob os pés por uma fração de segundo, uma vibração baixa, quase impossível de detectar, mas que invade os sentidos com a mesma precisão
de um grito contido. E naquela respiração suspensa, quando tudo parece pronto para quebrar, você percebe, agora muito claro, que o Delta não está mais apenas observando, ele está esperando por você. Você permanece imóvel por um instante, o silêncio envolvendo você como um véu grosso. E é pesado. O reflexo da lua, agora um brilho trêmulo entre as nuvens densas, mal consegue penetrar essa penumbra que parece engolir o delta inteiro. Seus sentidos se aguçam, absorvendo até mesmo o mais sutil movimento da vegetação. E o suave chapa-choque da água tocando as pedras longe dali. Cada respiração, seu corpo a toma com uma consciência dócil e lenta. O ar traz uma mistura estranha de mofo e folhas molhadas, um toque fugaz de ozônio que desperta uma tensão delicada, quase imperceptível. Você sente o suor frio escorrer pelo rosto, misturando-se à poeira da terra que grudou em sua pele, enquanto seus dedos acariciam a madeira do abrigo, procurando por qualquer irregularidade, um lembrete de segurança em meio à incerteza. Ao se afastar do refúgio, os pés deslizam sobre a lama úmida, deixando um rastro imperceptível que logo é tragado pela escuridão. A vegetação, povoadas de sombras, parece quase se estender para tocar você. Galhos esguios roçando seu rosto com uma suavidade quase dócil, em contraste com o peso invisível que pesa em seu peito. Você avança, cada passo calculado como se fosse um sopro, capaz de despertar algo adormecido. O cheiro forte de peixe podre e terra molhada permeia tudo, como um aviso constante de que seus passos não passam despercebidos. Uma brisa úmida corre entre as árvores, trazendo um sussurro abafado, um murmúrio que se confunde com o ranger das folhas, enquanto você sente a umidade salgar a pele dos braços estendidos para equilibrar-se. Sua mão encontra um galho grosso, seu toque lento e cuidadoso, sentindo a rugosidade impregnada pela chuva recente. A madeira parece pulsar com uma memória antiga, uma fibra viva que se estende para a raiz invisível do delta, solidificando a tênue linha entre você e a própria natureza selvagem que observa à espreita. Você olha para o rio, sua superfície ainda refletindo um brilho medroso, iluminado pela lua que já tenta escapar das nuvens opacas. A linha escura permanece imóvel, indiscutivelmente presente, como um espectro silencioso que observa o seu mundo. O reflexo da água parece se ondular sem que nada visível o provoque. Uma dança lenta e inebriante, convidando e ameaçando ao mesmo tempo. Consciente de cada som que escapa de seus lábios, você quase não respira, deixando os pulmões se expandirem como a maré, em movimentos lentos que evitam trair sua posição. O aroma acre de madeira queimada se mistura com a umidade, levada pela fumaça do fogo que agoniza. Em seu abrigo, um aviso escondido que aquece e conforta em meio à ameaça latente. Enquanto caminha pelo terreno traiçoeiro, a lama se segura em seus tornozelos, uma mão invisível que tenta atrasar seu avanço com sua aderência fria e pegajosa. Você sente as pequenas pedras escorregarem sob seus pés e o som abafado da vegetação quebrando mal se propaga pelo ar espesso. A memória de cada passo é um ritmo cadenciado, uma pulsação que acompanha o seu corpo cansado e a mente alerta.
Você inclina-se lentamente para verificar uma trilha estreita entre os arbustos, notando que as folhas amassadas marcam o caminho feito por alguma criatura que também desafia o silêncio do delta. O chão ali é mais firme, ainda úmido, mas pronto para ceder sob a pressão, e o cheiro doce, quase enfeitiçado, de flores delicadas se mistura à sombra da noite, oferecendo um breve consolo naquele espaço inquietante. Os olhos procuram figuras escondidas na sombra, buscando uma resposta que não chega. Mas o delta não entrega seus segredos sem luta. Cada folha que cruza sua mão parece pesar tanto quanto toda a ansiedade acumulada no peito, e cada passo parece transportar uma quietude sufocante, quase imobilizante. Você sente a respiração pausar por um instante, quando um estalo leve se destaca do silêncio absoluto, um som quase de vidro estilhando longe dali. Seu corpo imediatamente se retrai, cada fibra tensa e alerta, o coração batendo num compasso glaciar que reverbera pela caixa torácica como um tambor distante. O vento carrega uma fragrância metálica, um toque fugaz e desconhecido que provoca arrepios nas partes expostas da pele. Você volta-se lentamente, sentindo o peso do olhar que percebe, mas não encontra, uma presença oculta trabalhando nas sombras que roçam sua visão periférica, movendo-se com a calma cruel de algo que não necessita ser visto para ser temido. As árvores, os galhos, a lama, tudo conspira para criar um teatro abafado onde o invisível é um personagem dominante. A fogueira, enfraquecida ao longe, expele raios tênues de calor que acariciam a pele, uma âncora em meio a um mar de incertezas. As chamas parecem oscilar como se reagissem a algo invisível, projetando sombras que crescem e se retraem como dedos fantasmagóricos, esculpindo o ambiente com sua luz hesitante. Você sente o ar mudar ao seu redor, o frio se infiltra vindo do rio, um aviso gelado que penetra corpo adentro. Há um momento em que o delta parece suspirar, pausado, imóvel, como se ele próprio respirasse junto com você, segurando o fôlego por um longo instante. Então, um leve tremor percorre o solo sob seus pés, quase imperceptível, como um eco distante que viaja pelo delta inteiro. Seus músculos se contraem, e a presença da linha escura no rio ganha significado novo. Não é apenas uma figura passiva na água. Algo se moveu, não visível, mas sentindo, esperando pela sua reação. Uma promessa silenciosa de que a espera está chegando ao fim. Seu olhar retorna ao abrigo, aos galhos molhados, ao fogo moribundo, símbolos tênues de resistência contra o desconhecido. E nesse instante, antes que o próximo passo possa ser dado, algo toca seu braço, um contato frio e desesperador, como o deslizar de uma sombra que se estende do rio para você. Você se vira, abruptamente, coração martelando, a pele em alerta máximo. Mas não encontra nada além da escuridão, densa e silenciosa, como se o delta, na sua imensa vastidão, tivesse acabado de fechar um capítulo inteiro. Um capítulo que deixa no ar a pulsação de que não está mais apenas observando. Alguma coisa, invisível e próxima, finalmente decidiu se revelar.
E você sabe, no silêncio que sobra, que a verdadeira prova está apenas começando. Você ficou parado sob o peso silencioso da noite que começou a fechar o delta em torno de você. O frio rastejou dos galhos retorcidos até a pele, fazendo os pelos do braço se eriçarem com uma urgência lenta, um alerta amoroso que se agarrava em cada nervo. O ar se tornou denso, um manto invisível, preenchido pelo cheiro de água estagnada e folha apodrecida. Âmbar úmido que parecia pesar mais do que o próprio silêncio. Mesmo o fogo, com sua luz bruxuleante e calor tímido, parecia hesitar, como se sentisse a ausência das faíscas no ar pesado. Você se moveu devagar, quase como se o próprio delta fosse um organismo capaz de prender a respiração para não escutar o seu respirar. As mãos buscarem limões do arbusto próximo, suas cores amareladas, apagadas pela penumbra, mas ainda firmes, tocando sua pele com uma textura estranhamente gelada e pegajosa. Cada movimento exigia atenção, uma coreografia delicada que o prendia ao presente, àquele instante eterno e suspenso. O zumbido distante dos mosquitos voltou, um som baixo, arrastado, como o bater cansado de asas escravizadas pelo cansaço, e você quase podia sentir a fadiga delas refletindo a sua mesma. O rio cru, que jamais descansava, parecia escavar uma respiração lenta sob a superfície, lançando ondulações tênues que desafiavam a imobilidade da noite. Aquela linha escura que você vira antes permanece sutil, quase indiscernível, uma cicatriz enigmática naquele espelho turvo. Você observou, o olhar pesado, tentando arfavar silenciosamente, sentindo o suor frio misturar-se à lama aderida em sua pele. A escuridão crescia ao redor, espessando-se como um líquido que poderia engolir tudo. E você sabia que precisava manter-se imóvel, não despertar sombras que o espreitavam. Com o corpo enrijecido, as mãos inflamadas pelo frio, você alcançou o pano úmido. Levou-o ao rosto devagar, sentindo a aspereza do algodão tocar a pele molhada pelo suor, limpando o desgaste do dia, limpando a dúvida que insistia em lhe seguir. O cheiro do pano molhado era leve, quase doce, um contrassenso exótico entre a acidez salgada. Do seu suor e a terra úmida que parecia querer sorver cada fragmento seu. Você fechou os olhos por um instante, deixando que a brisa fresca acariciasse o rosto, carregando com ela um sussurro quase inaudível, o murmúrio do delta que respirava junto com você, atento e paciente. Seu peito subia e descia em um ritmo cadenciado, um balé sereno contra a tensão crua que se instalava na pele, como se o silêncio ao seu redor pudesse despedaçá-lo a qualquer momento. Você avançou, passo a passo, com as pontas dos pés afundando lentamente na lama espessa, o solo frio se agarrando aos seus tornozelos como uma mão ancestral que não queria deixá-lo ir. A sensação da terra úmida e pegajosa lhe dava uma âncora, uma lembrança do mundo físico que ainda o segurava, enquanto o restante parecia querer desvanecer-se na névoa cinzenta do crepúsculo. A vegetação rasteira parecia respirar com você, folhas se movendo sutilmente, cantando um cântico mudo no balançar dos galhos. Seu corpo seguia cada som oculto com temor reverente,
um galho rangendo à distância, um escorregar suave de insetos entre as folhas, o estalar ocasional de uma pedra que seu olhar não alcançava. O delta aparava o tempo a um ritmo próprio, um relógio lento onde cada segundo parecia o dobro do anterior. E você se permitia essa lentidão quase meditativa, um remanso de calma em meio à crescente expectativa. Chegando à margem, você fitou a superfície quieta do rio. A linha negra, essa presença indecifrável e imóvel, parecia cortar a água com a precisão de uma lâmina fina. Um espectro sombrio que não se desgastava nem diminuía. A luz fraca da lua criava manchas prateadas que dançavam lentamente na superfície, como se brincassem com a sombra, provocativas e misteriosas. Você sentiu o cheiro de peixe podre invadir as narinas com mais força, agora acompanhado de um odor sulfuroso, um toque ácido que não pertencia à natureza pura do delta. Era um resquício estranho, um sinal de algo diferente, uma mudança invisível no ar que cercava o rio. Com uma respiração controlada, você voltou ao abrigo que, sob a escura cobertura das árvores, parecia um farol tênue de sobrevivência. O fogo, magro e trêmulo, espalhava um calor modesto, que tocava a pele cansada, convidando a uma pausa, a um respiro breve antes do avanço inevitável. Você tocou a madeira umedecida, sentindo seu frio como um bálsamo e também uma promessa. Naquele espaço, por mais frágil que fosse, uma trégua momentânea existia, ainda que o delta engolisse tudo ao redor. O pano úmido voltou às mãos. Seu cheiro quase imperceptível de algodão misturando-se à água suada do seu corpo. Você o apertou devagar, um gesto pequeno, que parecia ancorar sua presença na vastidão do silêncio. O ar trouxe um ruído delicado, um sussurro entre as folhas, um prenúncio quase imperceptível, os ecos de algo antigo despertando. Seus olhos se voltaram para o rio, mais uma vez, cada músculo tenso, cada célula pulsando com a cautela do momento. Um tremor sutil percorreu o chão, silencioso, um estremecimento quase rogado pelo delta inteiro, que pareceu suspender seu fôlego junto com o seu. O rastro familiar da sombra negra ganhou um movimento lento e deliberado, deslizando com uma paciência fria sob a superfície, próxima demais para ser ignorada, distante de poder ser enfrentada. Você percebeu, com uma clareza que era ao mesmo tempo aterradora e hipnotizante, que essa espera suave, que habitava desde sua chegada, estava chegando a um fim. Você ficou parado, o peso do momento comprimindo seus sentidos até o limite. Quando o toque gelado, não da água, mas da presença, caminhou em sua pele, você não recuou nem avançou, apenas permaneceu ali, entre o fogo moribundo e o rio que sussurrava segredos em seu escuro infinito. Então, no silêncio quase absoluto, um som baixo e arrastado emergiu da escuridão. Algo que não era água, não era animal, não era vento, mas algo entre eles. Você se preparou para o que a noite finalmente queria revelar. Você permanece imóvel, sentindo o frio que agora se espalha como dedos invisíveis subindo lentamente pelo comprimento dos seus braços, procurando encontrar frestas para se enroscar na pele.
O delta ao seu redor respira uma quietude densa, quase sólida, que parece comprimir o ar em cada pulsação, tornando o ambiente ainda mais opressivo. O fogo em seu abrigo estremece, suas chamas finas dançando em um ritmo inseguro, lançando traços erráticos de luz em meio às sombras que se estendem pelas árvores, como dedos retorcidos. Seus olhos, ainda habituando-se à penumbra, captam cada nuance sutil de movimento. O reflexo da lua se espraia tímido nas águas lentas do rio, onde a linha escura permanece imóvel, uma presa silenciosa que observa com paciência predatória. Você sente o chão ceder ligeiramente sob seus pés, a lama fria afundando um pouco, sugando suas solas com delicadeza traiçoeira. A textura pegajosa pinga entre os dedos dos seus pés, úmida e persistente, como se tentasse arrastar você para dentro daquelas águas turvas. Você avança devagar, cada passo uma dança arriscada que exige equilíbrio e medida precisa. O som abafado da vegetação molhada margeia seus sentidos. O ranger lento de galhos que cedem, o sussurro insistente das folhas enquanto o vento se move baixo entre as copas, e o zumbido quase letárgico dos mosquitos que insistem em rondar seu pescoço. O ar carrega aquele odor conhecido da terra molhada, misturado ao cheiro ácido de peixe podre e a um toque mais sutil e estranho de fuligem ressecada, sinais mistos da vida e da decadência que se entrelaçam pela floresta. A cada toque das suas mãos nas folhas úmidas, a textura áspera do delta presente em cada fibra do lugar, a madeira rachada que sustenta seu abrigo traz uma sensação fugaz de calma, uma ancoragem tênue contra o caos invisível que o observa. Você ajusta a posição de um galho, sentindo seu peso e frio, repetindo esse gesto como um mantra. O leve estalo sacode o silêncio ao redor e seu corpo reage instantaneamente, pausando atento a qualquer outro som que possa se seguir. Você se vira para o rio, aproximando-se lentamente da margem. A superfície da água reflete a penumbra do céu carregado, enquanto a linha escura desliza com uma lentidão quase preguiçosa sob a crosta de folhas e detritos. Seu peito se enche de ar pausadamente, o ritmo da respiração medido para não traçar seus movimentos. O som da correnteza quase imperceptível cria um fundo hipnótico, o único sinal de movimento, em um cenário de quase imobilidade. Um arrepio sobe pela sua espinha quando um cheiro diferente invade suas narinas, derramando-se sutil entre os odores habituais. É doce, quase floral, misturado a um toque amargo de fumaça que não pertence ao seu fogo. Você junta essas notas, buscando identificar a origem, imaginando se esse aroma surge das profundezas do delta ou de um sopro distante que traz novas dimensões ao silêncio. O ar parece se tornar mais denso, carregado com uma expectativa que se infiltra lentamente, abraçando seu corpo cansado. As árvores ao redor se fecham em um abraço escuro, suas copas entrelaçadas, barrando ainda mais a pouca luz remanescente. Você se agacha por um instante, sentindo a textura fria da lama aderindo às suas mãos e ao tecido esfarrapado da roupa. O zumbido dos mosquitos retorna, agora mais lento e intermitente, como se compartilhasse sua exaustão. Você repete o gesto de limpar o rosto com um pano úmido,
sentindo a aspereza familiar e reconfortante do algodão úmido contra a pele. Você observa o fogo, a fumaça mesclando-se ao ar pesado, que envolve tudo em uma névoa quase palpável. Pequenas faíscas se desprendem e desaparecem no escuro, como estrelas fugidias que insistem em dançar para você. O calor que sobe do fogo aconchega a pele com uma ternura tênue, afastando momentaneamente o desconforto gelado da noite que avança. Um calor pequeno contra a vastidão fria do delta. Seus passos são lentos ao se afastar do abrigo. Cada movimento calculado para não perturbar o equilíbrio frágil do ambiente. A lama te abraça novamente, fria e aderente, desafiando sua persistência. O som abafado dos seus passos se mistura à música sutil da floresta. O crocitar distante de insetos, o ranger baixo das árvores, o pesado respiro do ar úmido. Você sente cada textura, cada variação de temperatura, cada cheiro, sabendo que ali, entre essas camadas sensoriais, repousa a margem entre a segurança e o abismo. De repente, um brilho tênue emerge do rio, refletindo a luz fraca da lua por entre as nuvens. Um ponto de calma e mistério que se move com lentidão hipnótica. Você fixa a visão naquele ponto, sentindo um magnetismo silencioso puxar sua atenção para algo que ao mesmo tempo conhecido e alienígena. O ar parece vibrar levemente, como se a própria noite sussurrasse para você, convocando a proximidade do indizível. O cheiro acre volta, misturado ao traço doce e amargo, incendiando sua pele tímida e despertando uma pulsação súbita em seu peito. Seus músculos se contraem, prontos para qualquer sinal, mas sua mente permanece absorta na dança lenta da linha escura que desliza para as sombras ao longo da margem. E então, quase imperceptível, um toque frio, não da água, nem do vento, mas de uma presença, roça seu braço, uma carícia gelada que dispara um calafrio lento que sobe pela espinha. Você vira o rosto, os olhos latejando na penumbra, fixando o nada que parece agora abarcar tudo, um vazio denso e fértil em mistérios e ameaças veladas. O silêncio se espessa, pesado como uma cortina que desce lentamente, e dentro dele a certeza crua e palpável que corrói as últimas defesas. Você não está mais apenas sendo observado. O delta, paciente e inexorável, começou a se mover, e o jogo, que começou muito antes da sua chegada, está prestes a mostrar suas primeiras cartas. A linha negra no rio não é uma sombra distante. É a promessa escura que avança lentíssima, mas inevitável, como uma realidade que não espera por sua permissão para existir. Seu corpo, pesaroso, sente o peso da proximidade, enquanto seus olhos se estreitam, buscando entender quem ou o que quebra a imobilidade ancestral que envolve seu mundo. E enquanto a noite curva-se sobre você, você sabe, o próximo passo já está dado, mas ainda não ousa fazê-lo. O delta guarda um segredo mais fundo do que a própria água turva, e agora ele espera que você escolha encarar o que isso significa. Você permanece parado na margem do rio, sentindo o peso do silêncio pesado se acumulando a seu redor, como um manto grosso e úmido que toca a pele
e parece sugar o ar mesmo de seus pulmões. A linha escura na água, tão imóvel quanto uma promessa, corta a superfície turva com uma precisão estoica, como se guardasse um segredo profundo que não seria revelado sem consentimento. A lama fria ainda abraça seus tornozelos, firme, grudando-se entre os dedos, lembrando que cada passo daqui em diante seria uma concessão sutil à lentidão do delta. O vento diminui, quase se rende à quietude da noite, deixando apenas um leve rangejar das folhas altas, como dedos que deslizam vagarosamente pela madeira antiga das árvores. Você sente o calor enfraquecido do fogo acalentando discretamente sua pele cansada, uma tênue chama que se recusa a apagar, insistindo em manter aceso o fio instável de segurança. O odor da madeira queimando, molhada e doce, mistura-se com o ar pegajoso, criando uma atmosfera densa que parece suspensa no tempo. Seu corpo pesa, mas não para. Cada movimento exige um esforço consciente, um cálculo meticuloso de ritmo e precisão, para que nenhum único galho ou folha denuncie sua presença. Suas mãos tocam as ripas grossas dos galhos entrelaçados do abrigo, sentindo a áspera textura úmida, cada fibra carregada da memória silenciosa das chuvas passadas. Você respira fundo, sentindo o ar carregado do odor familiar e amargo de peixe podre, misturado à terra encharcada, um lembrete constante de que ali o delta nunca esquece nem perdoa. Você começa a avançar, primeiro devagar, quase hesitando, com os pés buscando o melhor apoio entre a lama que se escoa com uma lentidão irritante. A cada passo, a sensação pegajosa aumenta, como se a floresta quisesse engoli-lo em sua sombra. Uma promessa constante de que sair dali seria um exercício de paciência afiada. O som da água tocando pedras e troncos distantes cria um ritmo lento que acompanha seu movimento, marcando a passagem do tempo com uma cadência quase reverente. Seus dedos deslizam pelas folhas molhadas, sentindo seu relevo escorregadio e a umidade indolor, quase carícia, que se instala na pele. O cheiro doce de alguma fruta esquecida ainda paira no ar, mas é rapidamente dissolvido pela nota penetrante de ozônio, sutil e indefinida, que se infiltra como um aviso invisível. Você para por alguns segundos, deixando a respiração cadenciar, o corpo imóvel, atento ao leve deslizar de sombras que cruzam o campo de visão, formas que se confundem com o tremor da vegetação e o sussurrar distante do vento. A vegetação se fecha um pouco mais adiante, as copas entrelaçadas acima de você, formando um teto sombrio que impede que qualquer luz tênue da lua penetre completamente. Você sente um arrepio correr pela espinha, não tanto pelo frio que se instala, mas pela súbita consciência da presença invisível que acompanha seus passos, paciente e implacável. Seu olhar fixo tenta decifrar o padrão das sombras, buscando um movimento fora do lugar. Qualquer traço que entregue um inimigo silencioso, mas só encontra o balanço quase hipnótico das folhas, que parecem sussurrar histórias velhas. Você encosta um pouco o corpo contra uma árvore, sentindo sua casca fria e áspera marcar a pele sob o tecido úmido da camisa.
O cheiro úmido da madeira molhada sobe pela sua pele, trazendo um estranho conforto momentâneo. Um contraste com o desconforto latente que não abandona o seu peito. Lentamente, você drena o pouco de água que ainda resta no pequeno recipiente improvisado. A sensação fresca escorrendo pela garganta ressecada. Um respiro tênue entre as tensões que rugem aos seus ouvidos. Avança novamente, mais atento ainda ao chão irregular e liso, onde raízes expostas se entrelaçam sob a lama como tentáculos de uma criatura oculta. Cada passo é um diálogo silencioso com o ambiente. Um pacto sussurrado para não romper o ritmo delicado da natureza que o cerca. O cheiro acre se intensifica, mistura de folhas queimadas com um toque sulfuroso, e você percebe uma presença a seu redor que não brinca, que não é parte do delta ancestral, mas algo a mais, algo que respira na mesma penumbra que você. Você se demora no véu fino de névoa que começa a se erguer do chão, sentindo a umidade se agarrar às roupas, ao rosto, às mãos que buscam firmeza contra o chão. A escuridão que cresce não é apenas a ausência de luz. É uma entidade que se move, que exala uma calma tão grave quanto a própria morte. O delta parece sussurrar em línguas antigas, voz baixa e morosa, enquanto o zumbido dos mosquitos retorna, porém longe do frenesi das horas anteriores. Agora é um lamento cansado, uma vigília compartilhada entre caçador e caçado. Você escuta um estalo distante, coroando o suspiro do vento escondido entre o emaranhado das árvores. Mesmo o fogo hesita, sua luz vacila, lançando sombras longas que se estendem como dedos trêmulos sobre as raízes gastas. O frio que invade a pele não é apenas da noite, mas a antecipação daquilo que está por vir. Um toque frio, um arrepio que sobe a espinha, discreto, quase imperceptível, mas irrevogável. Ao virar lentamente o rosto, o olhar se fixa no ponto exato onde a linha escura se move. Agora não é mais imóvel, desliza com uma lentidão deliberada, rompendo o silêncio, como uma promessa disfarçada. Um brilho tênue emerge para um instante acima da água, um lampejo que reflete a ausência de estrelas no céu encoberto. Você sente o delta prender a respiração, como se ele próprio estivesse à espera, e por um instante fugaz, entende que a verdadeira prova está apenas começando. Então um contato frio e inesperado roça seu braço, um punhal de gelo que atravessa camadas de pele e medo. Você se vira, bruscamente, coração pulsando forte, pronto para encarar a sombra que finalmente se despede ante de você. E o delta silencia mais uma vez, aguardando o que fará diante do desconhecido que rompeu sua invisibilidade. Você permaneceu imóvel, o frio que subia lento pelos braços, agora entregue a uma quietude profunda, quase amicável. O delta ao seu redor respirava, não mais como uma ameaça, mas como um parceiro antigo que, após um longo silêncio, admitia a sua presença definitiva. O fogo, magro e hesitante, enfim parecia repousar, suas chamas finas acalentando como um suspiro manso de acolhimento. Os últimos vestígios da linha escura no rio se misturavam ao reflexo ora tímido da lua, ora oculto sob a penumbra das nuvens
que já começavam a se dispersar. Sob suas mãos, a textura rugosa da madeira úmida sustentava sua âncora, frágil, sim, mas concreta, assim como você. Sentia o corpo pesado, cansado pela jornada lenta e fulcral que atravessou. Mas, ao mesmo tempo, um leve alívio irradiava da raiz da sua espinha, como se a própria terra umedecida sob seus pés quisesse abraçar a sua luta. O delta, tão imenso e silencioso, agora parecia voz suave, sussurrando histórias de resistência e transformação. As folhas vibravam num som quase musical, uma canção que não era chegada da noite, mas da sensação tênue de que um ciclo se fechava. A presença invisível que lhe acompanhara não era mais ameaça, mas guardiã desse espaço parado, uma vigília serena após o tempo de fogo e tensão. Você se ergueu com calma, sentindo o frescor da brisa que começava a desenhar traços delicados no ar quente da tarde que se recolhia. Os mosquitos, antes ferozes em sua insistência, fugiam, afogados na exaustão do crepúsculo. A lama grudada nas suas solas começava a secar sob a luz alaranjada que tingia o céu, uma promessa que não precisava de palavras. Ao seu redor, a vegetação parecia respirar um sono tranquilo, as árvores moldando sombras amigas, e o rio arrastava sua corrente calma com uma lentidão ancestral. O cheiro acre de peixe podre se diluía, como se o tempo também levasse consigo os vestígios do medo e da incerteza. O pano úmido em suas mãos continuava carregado do cheiro da terra molhada, um convite silencioso para reconhecer as marcas deixadas por uma jornada, que mais do que física, fora uma travessia interna. Então, desacelerando a respiração, você sentou-se perto do fogo fraco, sentindo a pele, ainda aquecida, como se aquela última fagulha carregasse toda a tensão guardada nas horas de vigília. O céu se abriu, permitindo que estrelas trêmulas começassem a pontilhar a escuridão maleável. Cada uma delas parecia um guardião sutil da paz recém-descoberta. Você fechou os olhos por um instante, entregando-se àquela calmaria que era ao mesmo tempo repouso e começo. A escuridão não pesava, não sufocava. Era um manto acolhedor que envolvia cada sensação, cada memória presente naquele lugar único e vivo. O delta não era mais um enigma ameaçador, mas uma parte do seu ser, um eco silencioso que se estabelecera para permanecer. Ao abrir os olhos, um último brilho tênue se refletiu na superfície do rio, como um aceno de despedida ou talvez de convite. Você soube então que o ciclo prosseguiria com outras noites, outras histórias, outras sensações que só aquele mundo poderia oferecer. Mas naquele momento, tudo era silêncio, tudo era paz. Você recostou-se na terra úmida, o corpo finalmente rendido ao sono que chegava com a suavidade de uma brisa leve. A pele tocava o frio do solo que já não inquietava, e a respiração se acomodava em um ritmo gentil, quase canção de ninar. A penumbra espalhava sua cobertura serena sobre o delta, e o fogo, sem pressa, apagava-se, levando consigo a última centelha de um dia que finalmente findava em paz. E assim, envolto pelo abraço silencioso da noite, você adormeceu. O delta continha seu segredo, e na quietude profunda a sensação se espalhava. O desconhecido não era mais medo, mas possibilidade.
uma promessa suspensa no ar quente que agora se tornava só calmaria. Boa noite.